Eu vou ler para vocês agora um poema do Manuel de Barros, que é um dos meus poemas favoritos dele e que se chama Olhos Parados. Ah, ouvir mazurcas de Chopin num velho bar, domingo de manhã. Depois sair pelas ruas, entrar pelos jardins e falar com as crianças. Olhar as flores, ver os bondes passarem cheios de gente. E encostado no rosto das casas, sorrir. Saber que o céu está lá em cima, saber que os olhos estão perfeitos e que as mãos estão perfeitas, saber que os ouvidos estão perfeitos. Passar pela igreja, ver as pessoas rindo, ver os namorados cheios de ilusões. Sair andando à toa, entre as plantas e os animais, ver as árvores verdes do jardim. Lembrar das horas mais apagadas. Por toda parte, sentir o segredo das coisas vivas. Entrar por caminhos ignorados, sair por caminhos ignorados. Ver gente diferente de nós nas janelas das casas, nas calçadas, nas quitandas. Ver gente conversando na esquina, falando de coisas ruidosas. Ver gente discutindo comércio, futebol e contando anedotas. Ver homens esquecidos da vida, enchendo as praças, enchendo as travessas. Olhar, reparar tudo em volta sem a menor intenção de poesia. Girar os braços, respirar o ar fresco, lembrar dos parentes, lembrar da casa da gente, das irmãs, dos irmãos e dos pais da gente. Lembrar que eles estão longe e ter saudade deles. Lembrar da cidade onde se nasceu, com inocência e rir sozinho. Rir das coisas passadas, ter saudade da pureza. Lembrar de músicas, de bailes, de namoradas que a gente já teve. Lembrar de lugares que a gente já andou e de coisas que a gente já viu. Lembrar das viagens que a gente já fez e de amigos que ficaram longe. Lembrar dos amigos que estão próximos e das conversas com eles. Saber que a gente tem amigos de fato. Tirar uma folha de árvore, ir mastigando, sentir o vento pelo rosto, sentir o sol, gostar de ver as coisas todas, gostar de estar ali, caminhando, gostar de estar assim, esquecido, gostar desse momento. Gostar dessa emoção tão cheia de riquezas íntimas. Pensar nos livros que a gente já leu, nas alegrias dos livros lidos. Pensar nas horas vagas, nas horas passadas lendo as poesias de Artaud. Lembrar dos poetas e imaginar a vida deles muito triste. Imaginar a cara deles como a cara de um anjo. Pensar em Rimbaud, na sua fuga, na sua adolescência, nos seus cabelos cor de ouro. Não ter ideia de voltar para casa. Lembrar que a gente, afinal de contas, está vivendo muito bem e é uma criatura até que feliz. Ficar admirado. Descobrir que não nos falta nada. E dar um suspiro bom de alívio. Olhar com ternura a criação e ver-se pago por tudo. Descobrir que, afinal de contas, não se possui nenhuma queixa e que se está sem nenhuma tristeza para dizer no momento. Lembrar que não sente fome, que os olhos estão perfeitos. Para falar a verdade, sentir-se quite com a vida. Lembrar dos amigos, recordar um por um, acompanhá-los na vida. Como estão longe, meu Deus, um aqui, outro lá, tão distantes. Que fez desse o destino e daquele? Quase vai se esquecendo do rosto de tanto tempo. Ter vontade de escrever para todos os amigos. Ter vontade de lhes contar a vida até o momento presente. Pensar em encontrá-los de novo. Pensar em reuni-los em torno de uma mesa qualquer, num lugar que a gente ainda não escolheu. Conversar com todos eles. Rir, cantar, recordar os dias idos. Dar uma olhadela na infância de cada um. Ah, aquele era magro, Vinícius. Aquele outro era gordo, Abelardo. Aquele outro era triste. Ai, não me esquecer jamais deste último, porque era um menino triste. Como andarão agora?
naturalmente mais velhos. Talvez eu não conhecerei alguns, naturalmente mais senhores de si. Naqueles, naturalmente, para quem o mundo deve ter sido menos bom, pensar que eles já vêm. Abrir os braços. Procurar descobrir no mundo que os envolve alguma voz que tenha acento parecido. Algum andar que lembre o andar longínquo de algum deles. Ai, como é bom a gente ter infância. Como é bom a gente ter nascido numa pequena cidade banhada por um rio. Como é bom a gente ter jogado futebol no Porto da Dona Emília, no Largo da Matriz. E se lembrar disso agora, já com tantos anos são passados. Como é bom a gente lembrar de tudo isso. Lembrar dos jogos à beira do rio, das lavadeiras, dos pescadores e dos meninos do porto. Como é bom a gente ter tido infância para poder lembrar-se dela e trazer uma saudade muito esquisita escondida no coração. Como é bom a gente ter deixado a pequena terra em que nasceu e ter fugido para uma cidade maior para conhecer outras vidas. Como é bom chegar a este ponto e olhar em torno e sentir-se maior e mais orgulhoso porque já conhece outras vidas. Como é bom se lembrar da viagem, dos primeiros dias na cidade, da primeira vez que olhou o mar, da impressão de atordoamento. Como é bom olhar para aquelas bandas e depois comparar, ver que está tão diferente e que já sabe tantas novidades. Como é bom ter vindo de tão longe, estar agora caminhando, pensando e respirando no meio de pessoas desconhecidas. Como é bom achar o mundo esquisito por isso, muito esquisito mesmo, e depois sorrir levemente para ele com seus mistérios. Que coisa maravilhosa, exclamar. Que mundo maravilhoso, exclamar. Como tudo é tão belo e tão cheio de encantos. Olhar para todos os lados. Olhar para as coisas mais pequenas e descobrir em todas uma razão de beleza. Agradecer a Deus que a gente já não sabe amar direito, a harmonia que a gente sente, vê e ouve, a beleza que a gente vê saindo das rosas, a dor saindo das feridas. Agradecer tanta coisa que a gente não pode acreditar que esteja acontecendo. Lembrar de certas passagens. Fechar os olhos para ver no tempo. Sentir a claridade do sol, espalmar os dedos, cofiar os bigodes. Lembrar que tinha saído de casa sem destino, que passara num bar, que ouvira uma mazurca e que agora estava ali, muito perdidamente, lembrando coisas boas de sua pequena vida. Manuel de Barros, Olhos Parados.